de hoje começa o pecador da vida louca. Gênero do bolso, o arabo, tudo, tudo, tudo vai, tudo é quase mal. Agora vamos arrebentar no mundão. De quando eu te vi, te desgraçado. Tchau, tchau, tchau. De novo, continuou. Vou ver também que vi. Champanhe para o ar, que eu falo, eu do caminho. Pobre, odiado, eu odeio a tentação, pode rir. Rima, não desacredita não. É só questão de tempo. O fim do sofrimento. O vídeo com os guerreiros é que eu vi, eu lamento. Verme, isso faz tempo na terra. Tira os olhos, tira os olhos. Vê se que é. É louco o bagulho, tá arrepio na hora. Dima, primeiro vida louca da história. Eu digo, glória, glória. Você tá aqui, só que...